Princesa, cadê você? Esse lugar mete medo e eu não tô afim de brincadeira. Ah, aposto que é onde a princesa está. Mas cadê o... Dragão! Te peguei! Gohan Produções apresenta a história de um herói incomum. Que salva uma bela princesa. Acorda! O quê? De um vilão malvado. Você é um monstro! Com a ajuda de seu fiel companheiro. Atrás dele! Este ano... O nome significa ação. Vamos! Um nome significa aventura. É a flecha na sua bunda. Um nome significa empolgação. E esse nome é... Shrek? Tava esperando o príncipe encantado? Não olhe pra baixo. Shrek, eu tô olhando pra baixo. Shrek. Uau! Mais uma vez! Não, não.